e o nosso lateral direito, hein? Chega ou não chega? Depois da saída do Soares, o Botafogo está aí contando apenas com Matheus Ponte para a posição, visto que o Rafael tá com lesão, né? Tá machucado. E esse lateral está demorando a chegar, o que tá deixando todos nós ansiosos, né? Porém, o Botafogo tem aí pequenas novidades sobre essa situação, e o que eu posso dizer é que o Botafogo está correndo muito contra o tempo para trazer esse jogador. Vamos falar sobre isso no vídeo de hoje. Além disso, cara, uma notícia muito importante também é o Lugar de destaque que o Botafogo está alcançando entre as maiores torcidas do país, cara. O Botafogo cresceu bastante do ano passado para esse ano, imagina esse time ganhando títulos, hein? Vai ser uma coisa surreal, a mídia está surpreendida, está apavorada. Vou falar para vocês sobre essa nova pesquisa de torcidas que saiu, fica aí no vídeo que você não pode perder. Saiu também, né, falando em novidades, né? Saiu o árbitro que vai apitar uh, o segundo jogo das oitavas de final entre Botafogo e Palmeiras, Botafogo, né? Que teve essa torcida já esgotou aí o setor visitante do Allianz Parque. Vamos falar sobre isso também. Vamos falar de jogador voltando ao Botafogo após, após empréstimo e vamos falar. É claro, do clássico, né? O clássico de amanhã contra o Flamengo, o Botafogo deve ir com time, será que vai é com força máxima? Calma, calma, fica aí no vídeo que você vai entender. Então, deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vem comigo que eu vou falar de glorioso, mas antes, cara, eu vou soltar aqui a nossa querida intro. Vem comigo. <music> Bom, e vocês sabem que aqui não tem enrolação, até por isso eu peço o seu like. Deixe seu like aqui nesse vídeo, porque ah, o seu like, a sua curtida, né, a sua inscrição ajuda muito no crescimento do nosso canal, tá? E. Como não poderia ser diferente, cara, tá aqui a notícia, uma das principais notícias do vídeo, sobre o Botafogo intensificando a busca pelo lateral direito após aí a baixa de Damian Soares, tá? O Botafogo está avançando, tá aqui é uma dúvida aqui, né? Não sabemos quem é quem será esse lateral direito, mas o Botafogo está avançando nas negociações em busca por um lateral direito e promete reforçar sua defesa em curto prazo, tá? O Botafogo já mapeou vários nomes e está disposto a investir um jogador experiente na posição, assim como era o Damian Soares, né? Segundo informações divulgadas, aí pelo GE nesta sexta-feira, tá? Ontem, então é notícia aí fresquinha, tá? O Arthur Jorge está fortemente envolvido no processo, pois busca um lateral para suprir a ausência de Damian Soares, tá bom? Além disso, o Rafael continua lesionado. O Giorgios, né, o lateral lá da Grécia também já foi descartado e com o Soares fora dos planos e Rafael lesionado, a única opção disponível do elenco é o Matheus Ponte. É claro que temos ali alguns jogadores que podem atuar na posição de forma improvisada, o próprio Tietê, o Alain, o Cauê, enfim, o volante, né, que podem jogar ali naquela posição, mas o Botafogo quer contar com esse reforço o mais rápido possível, assim como quer contar também com mais um zagueiro, porém o lateral é a prioridade máxima. Então vamos esperar aí as próximas notícias. Tá bom? Falando em prioridade máxima, o Botafogo deve usar força máxima, e pelo menos foi o que afirmou um comentarista cara, sobre o clássico, tá? O clássico deste domingo. Em meio ao debate aí entre os torcedores do Botafogo sobre a escalação do time, o comentarista Martin. Mart Mart Fernandes defendeu a utilização aí é, de força máxima pelo Glorioso. Ele acredita que uma vitória ao Vinegro no Nilson Santos pode causar um dano muito grande ao Flamengo. Então ele falou inclusive o seguinte: ó, nas Seleções por TV, se ganha no domingo, o Botafogo tem uma chance de causar um dano ao Flamengo de tirar confiança, abrir vantagem na disputa pela liderança do Campeonato Brasileiro. Então, galera, você concorda com ele? Deixa aqui nos comentários. Você é o Arthur Jorge agora. Você utilizaria a força máxima, utilizaria um time misto ou totalmente reserva? Deixa aqui nos Comentários, o como você iria enfrentar o Flamengo no clássico deste domingo. Realmente o jogo do Contra o Palmeiras é o jogo mais importante, é o jogo mais tenso, mas não podemos esquecer, né? Como tá aqui no nosso site, cara. Inclusive, se você não acessou o nosso site ainda, meu você tá perdendo tempo, porque o site tá lindo e muito informativo. Tá aqui no nosso site a tabela, cara. O Botafogo tá aqui em primeiro, seguido logo por Fortaleza, e Flamengo e o Palmeiras já tá um. Uma distância ali de cinco pontos. Então, o Brasileirão tá rolando e o Botafogo pode se distanciar ainda mais do Flamengo. Então, galera. É difícil, é difícil, quero saber de vocês. Deixa aí nos comentários, tá bom? Quem retornou ao Botafogo foi o nosso volante Kaique, cara. Ele foi emprestado aí ao Guarani que devolveu o volante do Botafogo, encerrando o seu empréstimo, tá? O volante não estava no, nos planos aí do Guarani para a reta final da Série B. Ele tem apenas 24 anos, ele foi cogitado como um possível reforço do Grêmio também, mas as negociações não avançaram. Ele tem contrato com o Glorioso até 2025. O Kaique, cara, que começou mal assim. A gente reclamava bastante do Kaique lá no início, porém depois ele se. Se firmou, fez um 2022 aí legal, chegou a marcar até gol contra o São Paulo, depois teve uma lesão, ficou afastado, agora tá sendo emprestado. O cara tem potencial, mano, o cara tem potencial. É um jogador importante, aí foi importante em algum momento ali no Botafogo, em 2022, como eu falei. Não entendi porque ele não ficou aí no Guarani, vamos ver, mas é um jogador que eu vejo potencial nele, cara, uma pena aí que não tá se firmando desses empréstimos, tá bom? Porém, até 2025, aí dezembro de 2025, ele é do Glorioso, Vamos torcer aí pra ele ter uma reviravolta, né? Conseguir aí é, reencontrar seu futebol e quem sabe ser utilizado até mesmo dentro do Botafogo. Vamos esperar aí pra ver, tá bom? É, vamos falar um pouquinho agora sobre a torcida do Glorioso, cara. A torcida do Botafogo, nossa querida torcida, já esgotou ali em poucas horas ali, o setor visitante do Allianz Parque, tá? Esgotou em tempo recorde, tá? A empolgação da torcida Alvinegra é, tomou conta do Rio de Janeiro nesta tarde, não só do Rio de Janeiro, do Brasil inteiro, tá? A venda dos bilhetes custavam 280 inteiros e meia mais taxas foi iniciada às 17 horas, exclusivamente para sócio-torcedores, e cerca de uma hora e meia depois, chegou nem a duas horas, cara. O sistema já, esgot, já acusava aí a carga esgotada. O Botafogo havia adquirido aí a inteira carga de ingressos destinada aos visitantes e apostou nas fidelidades de seu sócio-torcedor para lotar o setor visitante contra o Palmeiras. Então, mais um jogo no Allianz Parque com o setor visitante lotado, mais um jogo com o setor visitante lotado do Botafogo, né? Que vem lotando aí, enchendo todos os Estádios desse país, tá bom? É o Glorioso conquistou uma importante vitória no jogo de ida e precisa agora, é, pelo menos, de um empate no jogo de volta. E quem vai apitar esse jogo de volta é o argentino Facundo Telo, tá? Ele foi escalado aí pra apitar Palmeiras e Botafogo nesta, na próxima quarta-feira, às nove e meia, no Allianz Parque, e ele foi o cara que realizou aí a, a final aí da Europa, né, cara, na Eurocopa realizada do a, da, na Alemanha, inclusive foi o único árbitro não europeu que apitou aí é a Eurocopa. Me desculpe, ele não apitou a final não, tá? Ele apitou jogos da Turquia, a Ordem da Escócia e da Hungria, tá? Ele ficou marcado ali por ser o único árbitro não europeu que que apitou a Eurocopa. Espero que seja competente e que faça uma arbitragem digna aí deste confronto, tá bom? E para finalizar o vídeo de hoje, mas não menos importante, vamos falar sobre isso aqui. O Botafogo alcançou o décimo lugar entre os maiores torcidas do Brasil, ultrapassou outros gigantes e surpreende a mídia, tá? É muito interessante essa notícia, cara. O Botafogo saiu do décimo terceiro para o décimo lugar, segundo as pesquisas aí do Instituto Atlas, tá bom? O levantamento foi feito aí com mais de 7 mil pessoas e o Botafogo vivendo nesse momento aí de crescente nos últimos anos, conseguiu esse, esse crescimento, né? Imagina conquistando aí o um título que está muito próximo, acredito eu, que se continuar nesse ritmo. Então, o Botafogo ultrapassou tradicionais rivais como Bahia, Fluminense e empatou ali com o Internacional, cara. Atualmente ele ocupa ali a. Décima colocação, tá bom? Então, tá aqui, ó: Internacional, Botafogo, Santos, Atlético Mineiro, Grêmio, Cruzeiro, Vasco, Palmeiras, São Paulo, Corinthians e de Flamengo. Debaixo ali pra cima, Botafogo aí surpreendendo bastante e crescendo bastante aí nos últimos anos, tá bom? Volta para mim aqui, galera. Bom, galera, jogo importantíssimo. Primeiro contra o Flamengo, né? Vamos focar jogo a jogo. Jogo importantíssimo. Amanhã o Batofogo pode disparar na liderança, pode ampliar a vantagem contra o Flamengo. Vamos nos fazer presentes aí no estádio Newton Santos. E. É isso, galera. É isso. Faça seu check-in, compre seu ingresso, Botafogo e Flamengo amanhã no estádio Newton Santos. Comenta aí o que você achou dessas notícias, deixe seu comentário, deixe seu like, se inscreva no canal. Vamos com tudo e tamo junto. Siga nosso site, fogando.meucoracao.com.br. Fogão do meu coração em todas as outras redes e também nosso canal no YouTube aqui. Se inscreva, ative o sininho. Valeu? Tamo junto. Um grande abraço e eu fico por aqui.